Finalmente nós vamos finalizar o nosso ritual. O sacrifício finalmente está pronto. Vocês estão preparados? Sim. Sim. Então pegarei a minha faca banhada em sangue de carregadores. Não! Quem falou isso? O que está acontecendo? O que é isso? Me solta! Eu não posso deixar você fazer isso. Mas por quê? Porque eu sou uma capa antipacto.